Fala, meus queridos seguidores, no vídeo de hoje eu vou estar lhes ensinando como fazer uma magia negra para o amor. Prender a pessoa amada, amarrada, deixar submissa embaixo do seu pé esquerdo. Para essa pessoa só ter olhos para você. Então eu quero que vocês me acompanhem no vídeo aí, passo a passo, vou mostrar passo a passo, beleza? Gente, não tem erro. É fundamento antigo isso que eu vou estar passando aqui para vocês, entendeu? Só quem tem o conhecimento com essas magias que entende, né? Essa aplicação é muito boa, esse trabalho. Então, vamos que vamos. Deixa o joinha de vocês, compartilhem meus vídeos, Babá, Moreno, Tio Oxóssi, Odé. E vamos junto na caminhada. Bora pro material desse feitiço. Gente, esse feitiço vocês podem estar entregando a todos os Exus e todas as pombagiras as quais você cultua. Vocês aí que tem casa de axé. Se você é uma pessoa que não tem casa de santo, casa de axé, entendeu? Vocês podem estar entregando um Exu que vocês tenha vínculo com ele, uma pombogira só. Esse trabalho está sendo para todos os Exus aqui da casa, entendeu? Para todos os Exus que estão assentados aqui na casa, está sendo esse trabalho. Vocês vão preparar esse trabalho aí e vocês vão me dizer aqui nos comentários sobre o resultado. Gente, trabalho muito bom. Então vamos para os materiais, viu? Que vocês vão precisar para fazer esse ritual. Gente, só lembrando que é magia negra, viu? Magia negra, não façam por acaso, beleza? Olha, muito bom. Vocês vão estar precisando aí de luzes, velas. Eu só uso velas brancas aqui no meu Ilhaxé, como em outros vídeos aí do canal eu venho falando para vocês. Mas vocês podem estar usando vela branca, preta, vermelha, aí fica a gosto, entendeu? Dois corações de boi, bem frescos. Um galo e uma galinha, como é que eu vou entregar para os Exus machos, os Exus fêmeas da casa. Então eu vou fazer o orô aí por cima desse trabalho com galo e uma galinha, entendeu? Então, gente, aí vocês vão estar precisando de azeite de dendê, um pouco de mel, uma champanhe, uma cachaça, açúcar refinado, viu, gente? Açúcar refinado. Vocês vão estar precisando também de 1 metro de corrente, um cadeado, 7 pregos de cumeira, 7 palitos de dente, os nomes da pessoa, do casal, dos casais os quais vocês queiram fazer essa amarração, entendeu? E vamos pro vídeo. Aí, eu já tenho todos os materiais aí colocado aí dentro da panela. Gente, uma observação que os nomes não vão dentro dos corações. Vai embaixo, todo o material por cima dos nomes, viu? A observação aí, olha essa observação que é muito importante. Beleza? Tô aqui mostrando aos poucos, que é para vocês verem como é que o ritual está ficando bem odara. Muito axé, se vocês sentissem a força que tá aqui, gente. Muito odara. Rodeia, rodeia, rodeia meu Santo Antônio, rodeia, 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 rodeia meu Santo Antônio, rodeia. Salve o seu Santo Antônio pequenininho, salve toda a linhagem de Exu. Axé Odara, Exu, tá entregue Exu e Pombogira. Esse trabalho, esse feitiço dessa minha cliente lá do Ceará que me pediu. Então toma conta todos os Exus da casa e prestem conta com todo axé. Corragira Exu, Corragira Exu, toma conta e presta conta. Laroie, Laroie Exu, Exu E, Exu Amor Jubá, Exu Acubaô. Depois de todo o ritual pronto, acorrenta-se os corações, acorrenta-se os corações
Joga a chave fora e peça Exu para corrigi-la. Joga-se a chave numa encruzilhada. Depois de 7 dias, esse trabalho sendo velado, aí vocês vão entregar numa encruzilhada. Se vocês não têm o espaço para fazer esse trabalho e deixar velando 7 dias aonde que vocês moram, aí vocês faz esse trabalho e já leva numa encruzilhada. Entrega a Pombagira que você tem fé, o Exu que você tem fé. E boa sorte a todos vocês. Fica aqui mais um trabalho de Pai Moreno, de Oxóssi, Odé, com essa imagem maravilhosa. Rodeia, rodeia, rodeia meu Santo Antônio, rodeia. E Santo Antônio amarre o nego bem amarradinho. E Santo Antônio amarre o nego na beirada do caminho. E Santo Antônio amarre o nego bem amarradinho. E Santo Antônio amarre o nego na beirada do caminho. Laroi Exu, Exuê, Axé, meu povo.